lá que ele chega lá, como foi? Eu ia passando aqui na moto, um ficou na esquina, assim, na ponta, e o outro ficou bem no meio. Quando botou o meio, só apontou a arma. Bota para dessa moto, eu larguei a moto aqui assim, o revólver lá caiu. Quando eu fui passar a marcha de novo, aí pegaram o revólver e botaram em mim, bora, passa, quer morrer. Aí mandou tirar a mochila, deu os capacetes e saiu. Quando ele saiu, eu peguei e liguei pro meu irmão, que meu irmão tava trabalhando ali perto. Eu liguei pro meu irmão perseguiu eles. Vocês moram em qual bairro? Conjunto? Qual conjunto? Da vida, e essa moto aí, vocês iam fazer com essa moto aí o que era? Vender ou era só passear com a moto? E roubar. Não entendi. Ia fazer outros assaltos. Tu ia fazer outros assaltos? É. Você já foi preso quantas vezes já? Nunca fui preso. Nunca, qual a tua idade hoje? 17. 17 anos? Nunca foi preso? Nunca da cabeça. Nunca foi. E você, meu jovem? Você era o piloto? Tem nada declarado. Não entendi. Tem nada declarado. Quantos anos você tem? 17. 17, agora todos são menores de idade. Mas na hora de roubar são todos maiores de idade. E aí, como foi as informações que vocês tentaram atirar na vítima? A arma caiu no chão, confere. Houve uma intensa perseguição ali da Casa Mata e até aqui a São Raimundo, onde o elemento, quando ele viu que a gente ia pegar ele mesmo, dispararam a moto e se jogaram no chão. Na abordagem a gente comprou essa arma aqui, com essas munições aqui, eles relatam pra gente que pegou essa moto para fazer outros assaltos. Tá aí a população aqui acompanhando o trabalho da polícia. O senhor, como cidadão, vendo isso aí, dá raiva, né, comandante? É revolta, rapaz. O cara trabalhando, passa o dia todo dia trabalhando, vem um vagabundo desse querer levar a moto do cara. Aí não é nada. Manda essa provisória, manda. Pra provisória? Manda essa provisória. Por que você é zangado? Tô zangado não, senhor. Porque você falou provisório, o que é provisório? Manda. Mas vocês vão passar um dia agora lá, filho. Vou passar o Natal, o Ano Novo, fora da família. Você tá arrependido? Tô não. Gente, a Força Tática do 1º Batalhão está na área ligada direto. Bandido aqui não tem vez não.